Olá, amigos da TV Mais, canal 22 e 41. As tendências da moda em tecidos você encontra aqui, na Ege Tecidos. Quando você escolhe um tecido para fazer uma peça de roupa, vale a pena lembrar que o seu modelo se torna único, exclusivo, somente seu. E isso é muito bom, porque você não corre o risco de encontrar uma pessoa com o mesmo modelo que o seu. Nós montamos para vocês algumas ideias de modelos em vestidos de viscose estampadas, rendas bordadas e com um detalhe muito interessante, com as mais belas modelos e manequins, as nossas próprias atendentes da loja aqui da Ege Tecidos. A Ege Tecido trouxe uma coleção maravilhosa de viscose estampadas para você estar fazendo batas, pantalonas, macacão, vestidos. A viscose é um tecido super macio, confortável, leve, fresquinho, principalmente para esses dias de verão bem quentes agora. A Ege Tecidos também traz para você as mais belas rendas, tules bordados em pedraria e brocados e a renda 3D, que é a sensação do momento, para você fazer aquele vestido super fashion para as festas de final de ano, casamentos e formaturas. Confere comigo os modelos em renda que estão maravilhosos. A elegância, requinte e bom gosto em tecidos você encontra aqui na Ege Tecidos. A equipe da Ege Tecidos agradece primeiramente a Deus por mais este ano, por tudo que Ele fez por nós, pelo seu cuidado. E também queremos agradecer a todos os nossos clientes e amigos que estiveram junto conosco durante todo este ano, nos prestigiando. Que o Senhor derrame bênçãos sobre cada vida, sobre cada família, um feliz Natal e um ano novo cheio de paz e muitas realizações de sonhos e projetos. Ege Tecidos, a loja que veste você e a sua casa. Ege Tecidos, Avenida 9 de Julho, 620, telefone 3324-1387. Vem pra cá!